Estamos aqui nesse mole que é um ativo tão importante para a cidade Navegantes, mas infelizmente pertence à autoridade portuária de Itajaí, mas que nós estamos lutando fortemente para fazer com que a Navegantes possa fazer gestão sobre esse local aqui. Desde o início do ano eu tenho trabalhado, já foram mais de 4 reuniões, tanto aqui em Itajaí, na Secretaria, na Autoridade Portuária, quanto lá em Brasília, na Secretaria Nacional de Portos, para que a gente possa de verdade fazer com que esse mole volte a ser dos navegantinos e seja um local atrativo, tanto para famílias, para o pessoal que surfa, para as pessoas passearem, e seja um local seguro. Esse é o nosso desejo, estamos trabalhando fortemente por isso. Enquanto nós não conseguimos, nós não iremos descansar. Nós temos certeza que Navegantes merece cada vez mais esse local aqui de volta para a sua comunidade.